Mais um vídeo, mais uma informação para você que é seguidor do canal Mecânica Nunes. Bora? Aqui ó, pegamos essa Renegade aqui, cara, ó, Renegade de frota, ó. Dá uma olhada em quanto carbono tem nesse motor. E quem é o culpado? Lubrificante correto. Dá uma olhadazinha para essa tampa de válvula. E o que aconteceu com essa Renegade para ela vir parar aqui pra gente? Simples, fora de sincronismo, desgaste precoce da corrente de comando. Aí tem um monte de tolo na internet que fala que correia dentada no óleo não dá certo. O problema não é correia dentada no óleo, é o óleo errado. Olha pra isso, olha a folga dessa corrente, ó. Já tá fora de sincronismo. Pulou aqui no mínimo aqui uns 2 dentes. O que a gente vai fazer? Trocar o cabeçote, igual a maioria do pessoal tá falando aí na internet? Não, nós vamos descarbonizar ele inteiro. Inclusive as válvulas solenoide que abrem as válvulas de admissão, tá? Já que esse comando de válvula, ele só abre o escape, ele não abre a admissão. E aqui a gente não troca o cabeçote, a gente desmonta ele inteiro, descarboniza tudo, monta ele de novo e